A criação de galinhas tem sido uma atividade essencial para o Brasil, tanto para a economia do país quanto para a alimentação de sua população. A avicultura é uma das principais atividades agropecuárias do país, com milhares de pequenos e médios produtores envolvidos na criação de aves. Hoje, nesse vídeo, nós falaremos sobre a importância da criação de galinhas para o Brasil. Se você já gostou do tema, curta ele e se inscreva no canal. Sem enrolação, vamos para o vídeo. A avicultura é uma das atividades agropecuárias mais importantes do Brasil, gerando empregos diretos e indiretos em todo o país. O setor é responsável por mais de 4% do PIB agropecuário do país e é uma das principais fontes de exportação de produtos agrícolas. Além disso, a criação de galinhas é uma atividade relativamente barata, que pode ser praticada por pequenos e médios produtores. Isso significa que a criação de galinhas é uma importante fonte de renda para muitas famílias rurais, contribuindo para o desenvolvimento econômico das áreas rurais do Brasil. A criação de galinhas é fundamental para a segurança alimentar do país. A carne de frango é uma das principais fontes de proteína animal consumida pelos brasileiros, e a criação de galinhas é a principal responsável por essa produção. Além disso, a criação de galinhas é uma atividade relativamente simples e barata, o que significa que os produtos derivados dessa criação, como ovos e carne, são acessíveis para a maioria da população brasileira. Por fim, gostaria de dizer que a criação de galinhas é uma atividade fundamental para o Brasil, contribuindo para a economia do país, a segurança alimentar da população e a saúde pública. Além disso, a atividade é relativamente simples e acessível, o que significa que a criação de galinhas é uma alternativa saudável e segura para a produção de alimentos. Outro fator importante é que a criação de galinhas faz parte da cultura das áreas rurais do Brasil, fazendo que a criação de galinhas passe de pai para filho e de mãe para filha. Outra coisa que gostaríamos de te informar é que temos diversos vídeos em nosso canal sobre várias raças de galinhas. Se você quiser se aprofundar mais nesse assunto, se inscreva em nosso canal, que estamos sempre postando vídeos sobre galinhas. Bom, e se você gostou desse vídeo, curta ele e comente nele. Agora, por último, vou me despedir. Até a próxima, fiquem com Deus!